Yeah. Me gravei bastante na cidade. Nova Moda. Como é que é o apelido do senhor? O apelido é Beija-Flor, José Davi. É Ninho de Beija-Flor? Ninho de Beija-Flor. Por quê? Por quê? É porque eu não conheço, eu não conheço. Mas por quê? Eu tenho cara de cabelo. Do cabelo? É. É o Ninho de Beija-Flor. Se parece mesmo. Como é que você vai fazer um tênis no meu cabelo? Fica tudo aqui. Mas não tem não, né, filho? Tem que deixar que eu... Para aí, para aí. Não dá para aí. É? Como é que você faz agora? Você é só com idade. Você não vai conseguir agora, não. Agora você tá mais próximo do Kiko. Isso. Entendeu? Vamos bater uma foto nós dois juntos? Vem cá, vamos lá. Nós dois juntos. Aí. Parear a cabeça. Bate, Kiko. Tchau.